Está entrando no ar. Samba, arte e cultura. Com Érico Póvoa. Começa agora na Rádio Tropical Web Brasil, mais um Samba, Arte e Cultura. Não é não? Lourinha do samba. Fala você. Uma boa noite, ouvintes. Boa noite, seguidinhos. É isso, estamos aqui diretamente da Rádio Tropical Web Brasil com um convidado super especial e hoje o Érico não veio, felizmente. E nós vamos dar conta, tá? Então se preparem que a gente vai dançar, porque quando ele não tá aqui a gente apronta, né? Ah, muito. Nosso convidado já tá mais à vontade, que eu já fiz ele rir umas 70 vezes. Tá maluco? Eu pensei que o nome dele era Mumuzinho, que eu pensei que era Sósia do Mumu. Gente, aí, ó. Isso aí. Rapaz bonito, Estamos vai. aqui hoje com o nosso convidado aqui, que é uma nova geração aí, né, do samba, que é o Iago Mumu. Então, Iago, fala aí, boa noite pra você. Gente, boa noite. Boa noite a todos os ouvintes. Quem tá assistindo aí de casa. Meu nome é Mumu, né? No mundo do samba. Sou ritmista. Gente. Exatamente assim. Mas enfim, sou ritmista. Você tem quantos anos, galera? Eu tenho 20. Fiz sábado, inclusive. Ih, meus parabéns, Ah, 20 eu aninhos, mesmo. amor. 20 aninhos. E como é que, 20 anos, com toda essa correria do samba que eu vejo aí, que você já se apresentou em grandes palcos, né? Dá aula de percussão, é aí produtor de alguns grupos de samba. Fala um pouco sobre essa sua experiência com tão pouca idade. Então, eu faço muitas coisas. Acabou de me contar tudo isso. Eu faço parte de produção da comunicação, na verdade, do Grupo Samba Enredo de Raiz, do Grupo Puro Balanço. Eu faço a produção mesmo, né? No Grupo Samba Enredo de Raiz eu sou mais da parte de comunicação, de mídia, enfim. Para além de ser ritmista, da Portela e metido a influenciador, né? Eu não gosto da palavra influenciador, não. Eu sou um cara que gosta de gravar vídeos. E gosto muito de testar coisas envolvidas no marketing, na mídia, enfim. Sou muito curioso em relação a isso. É bem inteligente na internet, então. Sabe por quê? Porque eu fico antenado, sabe? Tá ligado? Tá sempre ligado nas coisas. Até porque eu trabalho com isso, né? Então, Te pede, né? geralmente reflete na minha própria, no meu próprio perfil, não só nos perfis das pessoas e tudo mais. Então, as estratégias que eu uso no Grupo Samba de Raiz, no Grupo Balanço, nos outros perfis com qual eu gerencio, eu acabo falando assim, nossa, isso aqui é legal, caraca. Vou colocar no meu perfil para testar. Inclusive, eu uso meu perfil como teste antes de usar nos outros perfis. Pra ver se isso é legal, se isso não é legal e tudo mais. E acabou dando certo. E agora eu virei influenciador. Um digital influencer. Aham. Você veja de novo, então tem uma visão melhor, né, Del? A internet é justamente do momento da geração dele, né? Você é um rapaz com 20 anos, já tem toda essa bagagem por você conhecer bem a parte da internet, dominar legal a parte da internet, aí Sim. você tem aquele olhar além, né? Tipo assim, tu acha que vai dar certo, tu faz um teste, vê que vai ficar legal. Já conseguiu viralizar algum vídeo, alguma parada assim? Cara, alguns. Olha que legal. Alguns. O meu conteúdo é muito mais sobre percussão, samba e até um pouquinho de humor, né? E os vídeos que viralizaram eram desse tipo, assim, meio de humor, meio de... envolvido a carnaval mesmo e tal, tudo mais. Inclusive tinha até postado no story que eu tô a 57 vídeos sem ter menos que 10 mil visualizações. Uau, que legal. Tipo, tem Uma 57 vídeos com mais de 10 com mais de 10 mil. isso. Caramba, vou começar a pedir trabalho dele pra fazer. Gente, se vocês quiserem fazer público comigo aqui, ó. Mesmo Oi. você faz essas coisas, eu quero. Eu me joguei, eu quero essa Mas coisa. enfim, mas é muito mais sobre testes mesmo, sabe? Tipo, eu posto e falo assim, cara, eu acho que tal tópico, eu acho que
é legal de se abordar sobre carnaval, porque o meu trabalho é mais sobre, muito sobre isso, sabe? E o que você faz assim, de mais impactante no momento no carnaval? Qual foi assim, o seu maior trabalho dentro do carnaval? Mano, com certeza foi o show da Madonna, de verdade. eu 2024, a Madonna fez um show aqui no Rio, naquele lá, Todo Mundo no Rio. Em Copacabana? Isso, 2 milhões de pessoas e tudo mais. E a gente fez uma participação especial, a gente ritmistas mirins de todas as escolas de samba. E eu representei a Portela junto com o Arthur Viana, o Pablo Roque e a Ana Roque, que a gente representou a Portela nesse show. E foi assim, algo... Gente, pra vocês entenderem, foi tipo, o show era no sábado, eu fui chamado na terça-feira. Foi assim, tipo, vamos. Eu nem sabia o que era. Tipo, vamos fazer um show. E você... Aí eu fui, Madonna passando aqui, eu falei, gente. E quando você chegou lá, o que você... Cara... Qual a sensação? né? Foi assim, porque... Não, fiquei... Muito! Tipo, cara, quando a gente conseguiu se ligar, né? A gente ficou uma semana ensaiando todo dia, né? E quando a gente entendeu a dimensão disso, tipo, caraca, mano, histórico, sabe? E a minha mãe, ela, desde criança, ela super escutava todas as músicas dela, da Madonna, né? E ela não era fã, mas, tipo, gostava muito do trabalho dela, sabe? E eu tive a oportunidade de levar ela comigo. Você pôde levar, isso que eu ia perguntar. Porque, tipo, como tinha 17 na época, eu tinha que levar minha mãe. Teve que acompanhar. Era menor de idade, gente. Gente, já tem 2 anos esse show da Madonna, já tem 2 anos. 17 anos de show da Madonna, sozinho em Copacabana. Pois é. Gente, já tem 2 anos o show da Madonna, parece que foi mais fácil. Não, Parece que foi agora. Parece que foi hoje de E manhã. eu vi também alguma coisa de Criança Esperança, como é que funciona isso? Sim, e aí, tipo assim, depois desse show da Madonna, a gente foi no Fantástico, a gente teve uma reportagem da gente e tudo mais. E acabou que esse grupo virou como se fosse uma bateria que representava o futuro do samba, sabe? Uau! E mó responsa, né? Olha aqui. Mó responsa, né? Vou passar a mão nesse menino aqui pra ver se... Que isso? Uma responsa, né? E tipo assim, a gente fez o Criança Esperança, né? A gente fez uma participação especial com o gente Pilares e o Rariel. E depois a gente, agora, né, no domingo pós Sábado das Campeãs, a gente fez o encerramento do Rio Open. Então, tipo, esse grupo virou, assim, supra-sumo, sabe? Abriu várias portas pra não, vocês, né? sim. E, tipo, através disso eu conheci, tipo, várias pessoas, pô, maravilhosas. Inclusive o Pretinho da Serrinha, inclusive virou meu best, né? Tamo junto. Que maravilha. Grande Pretinho, abraço, meu amigo. Pretinho da Serrinha, o filho dele, o Raro, que também, pô, dispensa comentários. E, tipo, muitas... Não quero te cortar, mas é um trabalho muito importante, que antigamente quem fazia era Esme Rio, né? Mas Sim. agora passou para Liesa Mirim, né? divulgar agora, Liesa Mirim. Então mandar um abraço aqui pro presidente de Edson Marinho, que era o presidente de Esme Rio, do qual várias escolas, né, fazem realmente o que deve ser feito, que é a escola, que é a futura geração do samba. E o Iago está aqui, uma futura geração do samba, mas já navegando na presença, né? Vou ficar tímido, hein? Muita onda, desculpa aí, mas sinceramente. Ah, gente, eu fico tímido. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma musiquinha, bota uma música pra Lourinha sambar, se ela sabe. Ih, é verdade, ela falou que ia sambar. Chama no samba da Lourinha. Cadê que ele samba? Ele escolheu um samba aí, ó. Pra gente poder escutar, mas eu acho que ela agora não prestou. Ela não tá ali, não. Então, A gente aguarda. já que é... Olha ali. Ela tá ali sim. Pensa que a produtora não tá porque junto. nesse novo formato do estúdio, Nesse novo a gente não formato consegue ficou uma ver delícia, a gente. operação, né? Esse novo formato ficou muito gostoso. O convidado fica no nosso meinho, olha, super à vontade.
Quem sabe Tô você super não à vai vontade tá aqui. mesmo, gente. Olha, ele chegou nervoso, já fiz ele rir, já tá super à vontade. Você também pode vir aqui um dia, quem sabe a gente não chama você pra cá pra sentar aqui nesse Olha banco. só, fica na atividade. Você tá aqui pertinho de mim, tá cheirosa, pelo menos? Tô. E eu? Ele não sabe também. Alô, ouvintes da Rádio Tropical Web Brasil. O meu nome é Vanessa Navarro, eu sou advogada, eu vivo em Portugal e eu vim aqui oferecer para vocês os nossos serviços advocatícios. Nós trabalhamos ajudando investidores e empresários que queiram trazer a sua empresa para Portugal através do visto Gold. Essas pessoas podem fazer investimento em fundos e nós tratamos de todo o processo para a obtenção do visto Gold, inclusive para a sua família, esposa, filhos que queiram vir viver em Portugal, ou se não quiserem viver, que se quiserem apenas investir em Portugal, na compra de imóveis, na construção, restauração, remodelação de imóveis. O nosso escritório conta com parceria de empresas de engenharia, consultores imobiliários e toda a equipe necessária, inclusive pessoas intermediárias de crédito em bancos, pessoas que podem conseguir financiamento para vocês. Então nós tratamos de todo o processo. Contem conosco, inclusive para obter a nacionalidade portuguesa, tá? E sigam o nosso perfil no Instagram, LinkedIn e Facebook, VM Advocacia PT. Obrigada. E aí, voltamos aqui com esse bate-papo divertido. É isso aí mesmo. Iago Mumuzinho, né? Eu mesmo. Iago Mumuzinho. E com Lourinha descontrolada do samba. Descontrolada, acabei de ter um momento aqui com ele, onde eu Jesus. já praticamente falei assim, ele descobriu quem eu sou, quem não sabia, a cara dele foi ótima. Gente, me mandaram esse vídeo, eu ri dela, sem saber que era ela. Todo Desculpa. mundo, na verdade, Você desculpa, é essa. você me Eu desculpa. não, se eu Tá, fosse me desculpar, foram mais de 2 milhões de pessoas, né? É, né? Pois é. Tipo, enfim, vamos lá. Aí o que acontece? Ele falou assim que me viu um pouco sambar aqui, né? Então ele falou que vai me levar nos sambas de vez em quando ele tiver. Alô, Igor Viana, o convite tá feito, tá? Eu queria sei que você saber- tá vendo esse eu vídeo, queria Igor saber Viana. Qual o programa que tem que a Lourinha não se convida pra ir pra algum lugar? Ah, pois é. Eu vou fazer uma Ela, enquete. ela vai lá no Baródromo. Ela vai lá no Baródromo, que vai dia 21. Aí. Aí já tô fazendo um merchan já, né? Opa, Dia deixa, 21, Dia 21 aonde? Baródromo, Vila Isabel. Opa, alô, Vila Isabel, Grupo CIR, Grupo Samba de Enredo de Raiz. Dia de São Jorge, gente. Feijoada, um negócio tal, um negócio. negócio mais pra Samba, frente. só samba. Só coisa boa, Samba, gente. samba Feliz e samba. E como é que tá a tua vida no samba, Mumuzinho, aí nas percussões da vida? Caraca, você sabe, eu contei há 5 minutos atrás que minha vida é uma loucura, né? Fez em casa só, menino. Pois é. Minha vida é uma loucura, né? Mas eu dou aula de percussão, né? Eu toco surdo de terceira na Portela. E dou aula, já estive já era um dos instrutores algum tempo atrás, alguns anos atrás, na oficina de percussão da Portela. E para além disso, eu tive alguns alunos, né? De percussão, que agora já desfilam na Sapucaí, já estão nos grupos social, enfim. E inclusive estava conversando com vocês antes de voltar o programa que eu estava com um interesse muito grande de voltar a fazer isso, porque eu gosto muito mesmo de fazer e abrir uma turma e disseminar o conhecimento que eu tive através dessas milhões de experiências malucas, que minha vida é maluca, né? Eu já falei isso com vocês. Enfim, e tava planejando isso, tá no papel. Então você tem um projeto aí pra botar pra Sim, frente de sim. aulas e... Não só comigo, mas com outras pessoas mais. Legal. Vai ser um negócio legal. Mas e agora, nesse momento, você tá fazendo o que profissionalmente com relativo? Cara, minha vida agora é 100% marketing. 100% marketing, comunicação Você e trabalha então fazendo audiovisual. de marketing pra outras pessoas que fazem samba, Sim. que trabalham com samba. Sim, eu tô com o grupo Samba de Enredo de Raiz, tô com a Cacá Nascimento lá da Mangueira, com alguns intérpretes, o Bruno Ribas, que agora virou intérprete
da Portela. Graças a Deus. Graças a Deus, amém. Pô, Gente, a minha opinião, eu sou muito fã do Bruno Ribas, desculpa. Aí eu sou assim. Aí quando ele entrou pra Portela, eu fiquei assim, caraca, mano, muito maneiro. Sim, Juntou tudo, né? Entendeu? Entendi mesmo. Dá pra sentir a alegria daqui, né? Vocês sentiram daí? Porque a primeira música que ele pediu foi Portela e eu Portela na vi Avenida. Nunes, né? Que você queria botar? Sim, Parece? sim. Portela, Eu nunca vi coisa mais bela. Minha mãe era portelense. Olha ela, pisa, tá pensando que a Gente, velhinha que conhece, a velhinha eu que conhece. formei caráter dentro da Portela, gente. E, tipo, desde criança, assim. Fui da Escola Mirim, da Filhos da Águia, né? Virei diretor de bateria da Filhos da Águia, inclusive. Pô, isso foi quando? 2025? Que legal, diretor de bateria, meu amor. Foi 2025. E aí eu saí pra criar o meu projeto de baterias mirins, que é o Prêmio Futuro Garantido. Agora tá pausado, daqui a pouco a gente vai anunciar os premiados, né, do Carnaval 2026. E esse prêmio uma premiação destinada aos ritmistas, aos diretores de bateria e tudo mais. Não coloquei no release porque, como a gente estava com mais atividades pausadas, eu queria falar isso aqui, tipo, naturalmente, sabe? Isso é ótimo, fica à vontade. Você não E fica à vontade. é um projeto meu que eu sempre bato o pé falando assim, cara, isso é importante porque Carnaval Mirim, ele é complicado, né? Porque por mais que a gente tenha muita estrutura, não tinha muita visibilidade, É verdade. sabe? Em relação, principalmente pra bateria, sabe? E eu falei com o mestre na época, o mestre Luan, que agora é meu diretor de bateria da Portela. Eu sou fã carimbado desse cara, que, pô, moldou meu caráter também dentro da Portela. Luan Carlos, gente, segue ele aí, por favor. Luan CNM. Enfim. Ainda faz um marketing. Eu sou do marketing, cara. Se eu não fizer mexer, eu acho que eu explodo. Maravilhoso. Mas enfim, esse cara, pô, devo a minha vida no samba por causa dele. Tanto ele, a Lorena, o mestre Leite também, que era o mestre antes dele. Me fizeram. O que eu sou agora é por causa desses caras, sabe? São uma das referências pra você? Sim, totalmente. Já tô que se chama escola de samba, né? Escola de samba. Exatamente. Nossa, aspas fortíssimas. No dia que Tirar nós uma profissão. entrevistamos o diretor lá da Estácio, né? Que é o presidente, desculpe. E ele falou das escolas mirins, né? Foi muito legal saber. E ver que você tem esse projeto, eu vou te falar, a gente que curte o carnaval, que ama o carnaval, é muito importante ter alguém que tem essa visibilidade. Ainda mais você no meio do marketing, sendo um rapaz novo, né? Pode trazer essa geração toda que o samba é amor, né, querido? Sim. Delícia que é muito E eu fico, pô, muito feliz da Liesa ter esse olhar, sabe? Para as escolas mirins, porque querendo ou não é o futuro do samba, sabe? Exatamente. Eu tava conversando com uma das pessoas dentro da Liesa e eu tava falando como era importante, como eu tava, tipo, maravilhado sobre ter essa visibilidade, ter esse incentivo, ter essa visibilidade, porque era algo que o Carnaval Mirim tava carente disso, sabe? E junto com essa nova liga, né, que é a Liesa Mirim, eu acho que cada vez mais o Carnaval Mirim vai ter portas abertas, tanto para as pessoas conhecerem mais sobre o Carnaval Mirim, que agora agora tem mais visibilidade, tanto para ter mais recursos, sabe? Porque infelizmente o Carnaval Mirim sofre muito disso também, sabe? De carência de recursos. As pessoas que são desse meio ou já foram desse meio sabem como é difícil botar um carnaval na rua, principalmente bateria, principalmente carnavalístico, pô, esquece. Carnavalístico, mestre-sala, porta-bandeira, enfim, até pra compor ala mesmo, é complicado. E cada vez mais tá se tornando mais fácil. E eu
pô, eu fico... Tira um peso das minhas costas, sabe? E esse meu projeto é para isso mesmo. É para cada vez mais as pessoas entenderem a importância de uma bateria mirim dentro do carnaval como um todo, Eu sabe? acho que as crianças como um todo, né, têm uma importância Sim, grande sim, sim. pelo futuro, né, pela continuidade dessa tradição, né, popular, mundial. Porque se não tiver uma outra geração que faça, cai no esquecimento e daqui a pouco as pessoas não sabem nem o que é, Sim. como outras coisas que já aconteceram de cair no esquecimento, que não são mais desenvolvidas e produzidas por aí, né? E, Mumu, quais são os projetos para o Carnaval 2027? Gente, vários. A gente tá formalizando ainda mais esse prêmio Futuro Garantido. Inclusive, se vocês quiserem seguir lá no Instagram, Segue aí. prêmio.futuro garantido. A gente também tem, por meio do Samba Enredo de Raiz, a gente quer expandir ainda mais a cultura do samba carioca para outros lugares, para outros estados, outros países, enfim. Planos ambiciosos, muito ambiciosos, Isso é maravilhoso. né? Porque acho que a gente pode, sabe? Pode e muito, inclusive. Pode e deve, né? Pode e deve. Então. Perfeita a 20 colocação. anos de idade na flor do Curuçu, com essa Sim. mentalidade, eu só fico feliz demais. E fala um pouco do Samba Enredo de Raiz, que vai ser o convidado aí do dia 10 de maio. É isso Dia 10 aí. de maio. Então, gente, eu faço parte da comunicação, da mídia, enfim, um pouquinho do comercial também, do Samba Enredo de Raiz. Eu entrei não faz muito tempo, foi tipo dezembro. E eu tenho por causa até por causa do show da Madonna, porque o Arthur Viana é filho do Igor Viana, fundador do grupo Samba Enredo de Raiz. E tipo, a gente já era amigo de longa data, sabe? A gente foi diretor junto na Filhos da Águia. E para além de diretor, eu gerenciava o Instagram da bateria. Sabe, foi um dos meus primeiros trabalhos assim da vida em relação de marketing, sabe? Foi os Filhos da Águia. Sim, inclusive, sem modéstia, gente, por favor. A gente fez uma parceria com uma das maiores portais de bateria e percussão do mundo, que é a baterias.br, e foi a primeira bateria mirim a estar nesse portal. Então foi, tipo, muito maneiro. Cara, quando isso aconteceu, eu falei, caraca, mané, Olha a sua capacidade. meu de Deus do fazer céu, coisa eu cheia. mesmo não acreditei. Mas Parabéns. enfim, acreditei. Parabéns, né? Vamos falar, o cara é o crânio do negócio. Tu fala. Mas enfim, mas... mandando ver, né? Mas desde esse momento, enfim, para além disso, eu trabalho na comissão de marketing de algumas escolas de samba da Série Ouro. Agora eu estou na Acadêmica de Vigário Geral, faço alguns trabalhos na Ponte também. Fiz alguns trabalhos da própria Portela também. Mas a parada a coisa com o Arthur Viana foi assim, bate-papo mesmo, assim. Aconteceu. O Arthur Viana falou assim, poxa, cara, eu acho super você pegar a comunicação do Grupo Samba Enredo de Raiz. Eu falei, sério, você acredita mesmo? E foi indo. Ele falou com o pai dele e tal, o Igor Viana me ligou, a gente trocou ideia e falou assim, não, vamos cair pra dentro. E eu sou muito curioso, né? Eu sempre fico antenado pelas coisas e tudo mais. E antes de ser do samba, curiosidade aí, galera, Você trabalhava com o que antes, né? Porque tem 20 anos, já tá esse tempo todo no samba, praticamente uma carreira de samba, né? De samba eu tenho mais ou menos 10, 11 Olha anos, isso, assim. o garoto com 20 anos chega na minha cara e fala que ele tem uma carreira de 10 anos, desculpa Pois aí. desculpa. Aí ele fala assim, modéstia à parte. Mas então, antes de você, né, com 10 anos ser um prodígio do samba, você era o quê? Cara, Com 10 anos amanhã, vai ser muito curioso isso aqui, tá? É. Eu, tipo assim, quando eu era criança, eu sempre gostava muito de
arte, em geral. Tipo, meu pai... O primeiro presente que meu pai me deu foi uma bateria de, tipo... Bateria... Isso aí é bem instintivo, né? Aquele Dá pra de... criança uma bateria. Aquelas de criança mesmo, sabe? Tal. Perturbar a mãe E eu com sempre... barulho. O quê? O dia todo, o dia todo. Não deixa Mãe, seus você filhos. tá vendo isso? Depois você comenta aí. Não, é verdade, ele Parabéns, irritava. a senhora que fez isso, incentivou, temos aqui agora, graças a E aí, essa tipo assim, barulheira. eu sempre fui essa parada da música, do desenho, sabe? Aquela criança artística e tal. E eu cresci com isso, sabe? Com a arte em É. você. E, inclusive, minha conexão com o samba foi através da minha mãe, da minha Dinda. Eu não tenho uma pessoa, dentro da minha família, não tenho uma pessoa que, tipo, totalmente envolvida com o carnaval, sabe? Minha mãe era portelense, doente. Minha Dinda era salgueirense, doente. Então, e aí, tipo, tinha esses dois amores, assim. Eu Eu sou indo pro salgueirense. lado, indo pro lado, indo pro lado, indo pro Mas outro, seu indo pro lado. portelense também. Acho que o coração da gente cabe todo mundo, né? Eu tenho esses dois amores. E tipo, o primeiro contato com bateria foi na Sapucaí com o Salgueiro, sabe? E tipo, caraca, mané, que legal. Você sabe dirigir quando vai desfilar mesmo, tentando desfilar diversas vezes? Oi? Não entendi. Essa sensação de entrar na avenida, você já desfilou de várias vezes. A sensação Sim. é sempre diferente quando vai entrar. Cara, eu sempre, toda vez que eu entro na Sapucaí, eu fico tipo, caraca, mané, é a Sapucaí. Tô aqui, cara. É, tipo, eu tô aqui estarei lá, na hein? pista, é a Sapucaí. E sempre é uma emoção muito forte, cara. E quando desfila pra Portela, pô, piorou. Imagina. Eu choro todo desfile. Não tem como. Já que Todo nós estamos falando desfile. de Sapucaí de desfile? Aí eu entro no setor 1, na bateria. Ah, Portela, eu nunca vi. É assim, é Não assim. tem condição. Toda vez, não consigo. Então chama no samba enredo aí. Bem gostoso. Ela foi bem ali pegar Pra- uma água, que eu pra acabei de ver. Lorinha Agora eu acabei sambar. de ver que ela foi pegar uma água. Foi pegar Eu uma acho que água. nesse momento aqui já poderia passar aquele convite que você também falou pra mim no off. Não pode convidar, não? Postar? Ah, tá bom. Então vamos à agenda dos eventos, né? Então, Eita! eu fui convidada, mas não posso. Eu quero, hein? Dia 11 agora de abril, na quadra da Estácio de Sá, primeira escola de samba do Brasil. Tá, querido. A feijoada da Estácio, a primeira de 2026. Tô convidado? Rumo ao centenário, estão todos Uou. convidados. Mudaram a identidade visual, né? Gostei. Ficou legal. É uma nova galera que está fazendo agora o Marcha da Estácio. Show de bola. Outra coisa também que eu queria falar para vocês é que dia 23 de abril, dia de São Jorge, o dia de todos os eventos e feijoada no Rio de Janeiro inteiro. Ah, certo? esquece. O Bar Que Beleza vai fazer uma roda de samba com feijoada Que beleza. e ritual afro-religioso aqui na Rua Que dos Inválidos, beleza. no quarteirão da Henrique Valadares com Rua do Senado. Quero ver todo mundo lá, que vai ser um evento top, top, Eu top. estarei Do lá, ladinho sim. da igreja de São Jorge, dá pra ir lá, acender uma vela, pedir aí. perdão, aquele da modelo, alimentação, pegar esse axé, né? dadas. Já aproveita É. chegando com a sua vela, já leva a sua alegria. Isso aí. Eu vou estar lá também, hein? Isso Serei aí. vista. Pegar isso é axé, né? Ah, não é segredo. Achei bom. E dia 23 também, como eu falei, que é o dia das feijoadas, tem feijoada na Estácio de Sá. A entrada, 1 kg de alimento não perecível, feijoada Uou! grátis pra geral. Uau. Que isso? Vou ter que pegar Agora ela vai um puxar aí pratinho. aquele intervalo. Qual vocês falam? Eu acho que agora a gente deveria escutar o quê? Já que ele é salgueirense, o que você acha da Valsa dos Malandros? Você gosta Eu dessa? adoro. Sim. É um dos melhores Você não pode me chamar de salgueirense, Chama porque ele o povo da Salgueiro. Portela vai ficar assim, ó, Chama que ele isso? O que é esse Salgueiro. salgueirense? Seu coração cabe. Você é um rapaz que eu dou. Dá pra sentir que você tem muito amor pra dar. Eu não ouço de lá, mas eu ouço daqui, eu me invento, hein? E tchaca, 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 É tchaca, que eu tchaca. sou. Olá, eu sou a Carla Cis. A responsável empreendedora por esse espaço, que aparentemente está começando agora, mas eu já comecei essa profissão há algum tempo atrás, alguns anos atrás, na verdade, quando eu desisti da minha profissão de enfermagem, de gestora ambiental, e comecei a empreender na estética, fazendo atendimento em domicílios e comecei com um espaço depois pequenininho,
quando entrou a pandemia, logo depois um pouquinho maior. E hoje eu estou nesse espaço oferecendo vários outros serviços. Você chegando aqui vai encontrar New Design para fazer as suas unhas, pé e mão. Aqui também vai ter o serviço de depilação, alguns dias com a parceria com a Rosângela, outros dias vocês vão estar comigo também para essa depilação. E você vai estar comigo para fazer o seu tratamento corporal e facial. Então sejam bem-vindos ao Estúdio Estética Carla Cid. Agora que a brincadeira Já tá terminando, gente? Mano, você não ficar atento às coisas que você tá fazendo. Não é? Que coisa, né? Eu não quero ir embora não, gente. Ele não quer ir embora. Mais um programa Samba Arte e Cultura chegando na sua reta final. Toda quarta-feira, agora de 9 às 10, estaremos aqui, né, meu amor? Rádio Tropical Web Brasil. Uou! Rapaz, agora aquela frase que só o Hélio sabe falar. Melhor a gente ficar quieto antes de escolher a cola. Mas vamos lá, considerações dele, antes de ser final. Qual que você indica pra gente nesse final de semana agora, numa roda de samba, que você indicaria aí no nosso público? Caraca, que dia é hoje? Nem lembro. Quarta-feira, é o dia do programa. Quarta-feira é o dia... Não, é dia do mês, gente. Quarta-feira, É... acho que é dia 8 8 de abril, né? Chuta aí um pagode legal sábado que você acha assim, pô, isso aí vale a pena tu ir de um samba. Pô, sexta-feira na minha casa, Madureira City. Minha casa. Pagodeira. Tem toda sexta tem um pagode da Moé, pô. Embaixo do viaduto Negão de Lima. Entendeu? Querida, ali já virou arte popular. Entendeu? E, infelizmente, nesse final de semana não temos data do Grupo São Henrique de Raiz. Tem dia 23. Então, sexta-feira ele já deixou a dica. Você que é morador Sexta-feira, sextou. Ou não pega o trem, que dá pra tu chegar lá. É. Não é. Aí. Nego da Manhã. Pô, eu gosto. Eu gosto. Fogo no parquinho. Alô, Kaique. Kaique é o filho dele, né? Ele é da bateria da Portela também. Atormenta minha mente como nunca. Mas eu amo esse moleque, cara. Alô, Kaique, ó. O merchan tá feito, valeu? Valeu, tamo junto. Isso aí. E aí, Lori? Fala você. Alô, Lourinha, você sabe mesmo. Bom, agradecer mais uma vez, né, a Rádio Tropical Web Brasil pela oportunidade de estar aqui apresentando esse programa. Obrigada, querido. É Iago? É Iago. Pra mim é Mumuzinho, sósia, pequenininho. Mas como assim? Você tá falando com o cara e não sabe mas eu não, às vezes É que ela tá me chamando de Mumu. Mas eu vou te dizer, eu fiquei muito surpreendida em saber um pouco mais de você de verdade aqui, né? Porque eu não estudei antes, eu falei a verdade. Mas quem fala a verdade não merece castigo. Merece. Eu conheci ele aqui, na verdade, para mim foi muito bom. Saber que ele tem projetos para criança na parte da escola de samba, né? Que ele gosta de trabalhar nessa área de ritmista, que ele está com esse projeto de dar essas aulas e ele trabalha com marketing, então pega aqui, segue o menino, que o menino é bom, tá aberto a trabalhos. Mumu Veloso em todas as redes sociais, menos no TikTok que é Veloso Mumu. É isso. Está aberto a trabalhos, então... Lógico, eu amo o trabalho, gente. Precisa de alguém para ajudar, porque eu já vou aqui, já fiz uma pergunta com ele, que eu vou fazer troca, inclusive a podóloga tá aqui. Aham. Gente, faça uma massagem com ela, por favor. Faça terapeuta também, você aproveita, tá? Não perde tempo, não. É ali, né? Não é aqui, não. Ah, tá. Isso aí, Lourinha jogada aos seus pés. Eu acho que esse ele derrubou o microfone, Lourinha jogada. Vai ser o merchan. Eu só quero agradecer a todo mundo, porque fica aqui assistindo a gente, é bastante gente que assiste essa loucura toda que a gente faz aqui toda quarta-feira. E agradecer a presença de vocês e falar que quarta-feira estamos aqui de novo. E lembrando novamente, dia 23, que beleza de festa.
São Jorge, na Rua dos Inválidos, certo? Bar Que Beleza. Vamos lá curtir, que vai ser show de bola, roda de samba, convidados, samba de terreiro, o couro vai comer. 23, na quadra da Estácio de Sá, feijoada gratuita com entrada com quilo de alimento não perecível. E vamos lá, que é cesta básica pra galera da comunidade que precisa. Valeu, gente. Ajudar. Coisa linda, coisa Muito linda, coisa obrigado linda. aí por todos. Samba, arte, cultura. Já acabou. Deixa aí um tchau pra galera. E o Bumbum vai despedir, vai encerrar o Gente, programa hoje. muito obrigado aí a todo mundo que assistiu, valeu. Eu adorei esse papo. Pô, senti em casa, mano. Ó, vou vir mais vezes, viu? Com isso, vem sim, claro. Enfim, tá aí, né? Dia 23 também tem Baródromo na Vila Isabel, Grupo Samba de Enredo de Raiz, já frisando já. E muito obrigado a todo mundo que assistiu, adorei esse papo aí. Lourinha, nosso menino. Do lado maravilhoso, da moral. Então quer dizer, gostou de conhecer a Lourinha agora. E, gente, muito obrigado aí pela audiência. Eu faço essas papagaiadas aí mesmo, mas eu gosto muito de conversar sobre samba de maneira séria também, como a gente conversou sobre futuro. Sim, claro. E essas coisas. Assim, entra alguma coisa, E é nóis, estamos juntos. Gente, valeu que ele quer assistir o jogo do Flamengo. Beijo. Valeu. Programação da Arte e Cultura. Valeu. Uou!